Vocês me pediram mais opção de receita fácil que não vai ao fogo, então tá aí esse docinho da época da vovó. Eu vou colocar 2 xícaras de amendoim torrado e moído, meia xícara de chocolate em pó ou achocolatado e vou ir acrescentando meia caixinha de leite condensado aos poucos até dar o ponto da massa. Antigamente, esse docinho não era feito com leite condensado, então essa receita já é uma adaptação do tradicional. Eu pego uma porção da massa, modelo, passo pelo açúcar refinado e finalizo com um amendoim torrado inteiro. E aí que vem o nome cajuzinho, porque fica nesse formato de caju. Gostou? Já deixa o seu coraçãozinho para mim.